Era muito comum perguntar para as crianças o que ia ser quando crescesse. Eu já dizia lá em 1958 que eu queria ser pintor de quadros. Sou Paulo Sérgio Gomes, nasci no Rio de Janeiro em 1950, no bairro da Penha. Meu querido pai, Mário Gomes, né? Ele comprou todo o meu material de pintura, né? E acreditou nesse meu potencial e tinha recém-inaugurado uma escola de arte no bairro que eu morava, exatamente na rua que eu morava, né? A 1 quilômetro de distância. Porém, eu só aceitava a partir dos 15 anos. De tanto insistir, acabaram me admitindo, né? Depois aí fui fazer curso técnico, de desenho técnico, né? Onde eu trabalhei para diversas empresas, né? Vim passar umas férias aqui em Paraty, em 1979. Quando eu voltei, decidi que viria morar em Paraty para viver da minha arte e para a arte. Né? Esse trabalho, ele surgiu, assim como a Casa da Árvore, durante a pandemia. Quando começou a pandemia, fiquei enclausurado, como eu sou boêmio, assumido, gosto de um bar, de um restaurante também. Eu gosto de bar que tem música ao vivo, né? Eu gosto de tocar também. E um desafio que eu fiz uma maquete, né, da Casa da Árvore, e decidi que ia fazer sozinho, construir tudo isso. E daí, 2 anos e meio depois, está aí a Casa da Árvore construída, que é onde vai ser meu ateliê, né? Já é meu ateliê, não vai ser não, é meu ateliê. E esse quadro está indo viajar. Está indo para Praga, República Tcheca. É. Então aí tudo começou, né? Aqui há 42 anos, né? Exatamente há 42 anos, para 43 agora, esse ano, que eu estou aqui, né, pintando a cidade, as belezas naturais, né? Cachoeiras, praias e o centro histórico, que é um assunto que me interessa muito porque atrás de uma imagem tem a sua história, né? Eles são trabalhos documental, feito ao ar livre, né? Em plein air. E esse aqui é Paraty, esse aqui é a Ilha de Paquetá. Esse aqui é da ponte, a ponte antiga, né, de Paraty, que liga o bairro do Pontal ao centro histórico. Esse é da Rua da Cadeia. Uma rua que sai na praça, né? É a pracinha ali. Né? Casarão onde morou a Júlia Mann, mãe do escritor Thomas Mann, alemão. Aqui na Terra Nova. Sobrado de Dom João, aqui pra cá, a igreja Capelinha das Sete Dores. A pousada Jatobá. O mestre Salvador Rodrigues, que vinha muito a Paraty, já faleceu, um espanhol, grande pintor, dizia o seguinte: não basta ter só talento, tem que ter vocação. Se o cara não arregaçar o braço e ficar só na inspiração, ele não vai sair do lugar.
Paraty, ela é fantástica nesse sentido, né? De ter essa natureza exuberante, motivos históricos, né? Assuntos históricos, né? Então, Paraty foi fundada em 1667, 355 anos, né? Atualmente. Aí aqui, no ciclo do ouro, aqui é onde escoava o ouro, né? Que vinha das Minas Gerais. Vinha com os tropeiros, né? Aí a cidade ficou preservada exatamente por conta de ser difícil acesso, né? Não existiam as estradas, era só por trilha ou pelo mar. Então daí ela ficou preservada no seu conjunto arquitetônico. Então os elementos estão aí, aqui ó, atrás, aqui ó, aqui. Elementos são muitos, né? Eu até digo o seguinte. Em Paraty, se você ficar num só ponto, se você girar 360 graus, você pinta 30 quadros, sem precisar necessariamente repetir. Eu abracei a aquarela como a minha técnica preferencial, né? Porque a aquarela, cara, ela tem um particular. Ela é desafiadora. Você não tem direito a errar nada. Desde o início, não pode nem apagar o papel. Desde o desenho, desde o começo ao meio e a finalização, não tem erro. Porque quem pinta ao ar livre não copia. Ele pinta o que está vendo, o que está sentindo